2022 não foi fácil pra ninguém. Então agora a gente vai dar uma olhada nas previsões mais malucas pra ver se as coisas vão melhorar em 2023. A gente vai ver como preparar seu bolso pro que tá por vir em 2023. Eu sou o Cesito Sperandio. Eu sou o Io Fordeloni e nós somos o canal Economy, que é a tradução da economia e dos investimentos. A projeção mais importante é que, se você ainda não conheceu o Economy, você já vai se inscrever aqui embaixo pra não perder nenhum dos 4 vídeos por semana que a gente vai fazer em 2023. Todos com dicas de investimentos que rendem bastante, mas mesmo assim são hiper seguros, que é o que a gente gosta. Toda segunda e quinta, às 5 da tarde, tem vídeo que nem esse. Segunda passada, por exemplo, a gente comparou o Tesouro Semestral, que paga o lucro 2 vezes por ano, com os FIIs, que pagam todo mês. Qual será que leva melhor? Outra dica pra você que quer aprender mais de investimento e aplicar melhor sua grana é deixar sua curtida aqui embaixo. Você ajuda a gente, o YouTube percebe o que você quer assistir e começa a recomendar mais vídeo parecido pra você aprender a investir mais rápido ainda. Bora pras previsões mais malucas pra 2023? Aí, investidor, sussa! Bora tacar pau em mais um vidão. Hoje é dia de previsão maluca e eu já vou te falar o seguinte: eu peguei aqui algumas previsões e a Yoyo pegou as delas sem a gente saber qual é a previsão do outro, que assim fica mais engraçado o vídeo. Tem muita coisa maluca e às vezes tenebrosa pra 2023. Cara, eu sou de gêmeos, faço aniversário 6 de junho e eu não vi uma previsão específica pra dinheiro, mas as projeções pro meu signo indiretamente impactam o bolso, porque uma das projeções é que quem é de gêmeos vai ficar grávida em 2023. Já tive em 2022, então não sei como é que vai ser isso. Grávida 2 vezes, cara, a seguida vai ser um impacto e tanto no bolso. Quem é de gêmeos vai ficar grávido de gêmeos também? Aí vai ser mais ainda impactante. Cara, deve ser legal ter gêmeos, mas eu já tô com 2, então acho que não. Acho que eu vou ficar por aqui. Eu vi aqui, Io, que quem tem sol ou ascendente em câncer, e ó, eu tenho que confessar que eu não sou muito bom nisso, porque eu não sei nem qual que é meu sol, qual que é meu ascendente, mas eu sou de câncer. A previsão tá falando que a gente vai expandir os horizontes profissionais. Então tem muita coisa relativa ao novo cargo, ao novo emprego, um novo projeto de liderança ou até um emprego autônomo. Então, segundo isso aí, eu vou te abandonar no Economic em 2023, Io. Você vai tocar o barco sozinho. Espero que as previsões sejam todas furadas, então. Qual que é a previsão que tem pra você de dinheiro pra 2023? Deixa registrado aqui embaixo pra gente trocar essa ideia. Lá no Vendedor a gente volta pra ver se deu certo, pra ver se a gente ficou feliz ou ficou decepcionado com as previsões. Bora pra primeira previsão, então. Eu já peguei até minha cola aqui, ó. Porque eu peguei essa previsão de uma astróloga que eu não conhecia, a Vanessa Tuleski. Já ouviu falar, Cezita? Não, não conheço. Você que tá no mundo aí das previsões, enfim, o que, que ela tá falando? Ela tá falando que tem um ponto forte aqui pro Brasil pra 2023. Júpiter vai estar passando pela casa 3 no mapa de independência, então não sei o que isso significa, mas traduzindo, ela falou o seguinte: o ano pode ser melhor para ensino básico de professores, algo legal, as comunicações estarão em alta no Brasil, a gente trabalha com comunicação, então quem sabe a gente não se dê bem nessa. Tá falando que vai ser bom pro comércio, que vai haver melhoria de estrada, de rodovia, pros caminhoneiros, mais circulação da economia. Cara, só coisa boa. Espero que ela esteja muito certa nessas projeções. Tomara que os astros aí escutem as previsões da Vanessa. E cara, ela não para por aí, ela fala também que as lojinhas vão se dar bem em 2023, que os astros que regem os bares, nem sabia que tinham astros que regiam os bares, enfim, também estão positivos aí. Então restaurante, delicatessen, loja de bombom, doce, padaria, tudo vai ter um ótimo ano. E também o setor de cosmética e perfumaria, ou seja, tem muita oportunidade, né, minha gente? Eu vi um bate-papo com a Márcia Sensitiva, que é uma mina muito figura, muito engraçada, eu dou muita risada com ela, lá no pod dela, sabe? E aí ela falou que 2023 vai ser um ano regido pela Lua. E a Lua é um substantivo... Lua é substantivo? É, não, substantivo próprio. De português, você fala? É. Substantivo. E a Lua é a Lua, é um substantivo feminino. Por isso que ela explicou que 2023 vai ser um ano regido pelas mulheres aí. Elas vão alçar cargos de lideranças importantes, vão se destacar no trabalho. Então, mulheres, aproveitem. E ela também falou para as mulheres prestarem atenção. Quem não quer engravidar tem que tomar cuidado. Segunda projeção já desse vídeo falando em gestação, hein, galera? Se proteja em 2023, porque o ano vai vir com tudo. Eu lembro que no vídeo que a gente fez, lá em 2020, nas projeções mais malucas para 2023,
2021, eu perguntei se a Iô, ela ia ser uma famosa grávida, porque tinha coisa de gravidez, e ela falou, talvez eu seja grávida, mas não famosa. Em 2021 ela não ficou grávida, mas em 2022 a previsão tardou, mas não falhou. 2021 você vai ser uma famosa grávida? Então, eu posso ser grávida, talvez não famosa. Verdade, nossa, bem lembrada, eu não lembrava dessa projeção. Tava certa, vou até recuperar quem que fez essa projeção, porque tava certíssima. A Márcia Sensitiva também falou, ó, tô lendo aqui, que a economia vai ser um sobe e desce lascado justamente pelas fases da Lua, né? Como vai ser um ano regido pela Lua e tem as fases da Lua que sobe, desce, maré e coisa do tipo, a economia vai ser impactada por isso e também vai ser uma volatilidade incrível. Faz até um pouco de sentido, né? A gente já tá vendo aí por conta de política, por conta de um monte de coisa, um sobe e desce lascado da bolsa, do dólar. Ai, ai, vamos ver, hein? Justamente por isso é hiper mega importante você ter sua reserva de emergência em dia. Recapitulando aí rapidinho, o que é a reserva de emergência? É um dinheiro que você tem para qualquer eventualidade, tanto boa quanto ruim. Quebrou a tela do celular? É dali que você vai tirar dinheiro. Foi convidado para ser padrinho de um casamento e quer dar um presente legal? É dali que você vai também pegar dinheiro sem se endividar. Mas não é para guardar embaixo do colchão. É para você investir em coisas hiper mega seguras, com liquidez imediata para você usar a grana a hora que você quiser. E seria legal você ter o equivalente a entre 6 e 12 meses dos seus gastos médios ao longo do tempo. Por exemplo, você costuma gastar R$1.000 mensais? A reserva de emergência idealmente teria entre 6 mil e 12 mil reais, justamente para, se o pior acontecer, você conseguir manter o mesmíssimo padrão de vida por até um ano. Mas não arranque os cabelos, falta muito para chegar nessa meta? Começa com uma semana de reserva de emergência, duas, um mês, dois. Você vai ver que começando daí já vai dar mó paz. E olha que projeção legal. Eu tô entrando aqui no Boletim Focus do Banco Central e enquanto a gente tá gravando esse vídeo, a Selic tá em 13,75% ao ano. Para 2023, a previsão é que só na segunda metade do ano ela comece a cair, mas ainda assim vai ficar muito alto, em 11,25% ao ano, tá vendo aí? Isso quer dizer que todas as suas aplicações que já estão rendendo muito bem na reserva de emergência vão continuar rendendo bastante no ano que vem. Então, cara, não perde tempo, continua aplicando. Se você ainda não começou, vai montar sua reservinha. E, cara, como a gente tá falando de juntar uma grana pra emergência, Nubank e Tesouro Selic cabem muito bem. Teoricamente, eles rendem a mesma coisa e sempre estamos falando que esses dois investimentos são ótimos pra reserva de emergência. Mas se eles rendem a mesma coisa, qual que será melhor pra investir? Foi essa a dúvida que o seguidor mandou aqui pra gente e a gente achou ela tão boa que acabou virando esse vídeo aqui em cima, com simulação de investimento de R$200 por mês nas duas aplicações. Ele tá dentro da nossa playlist só de dica pra reserva de emergência e tá dando o que falar, viu? É, esse vídeo aí ficou muito top, mas ó, eu ainda separei algumas previsões curtinhas aqui da Márcia Sensitiva, porque ela é pop. Ela falou que a Nossa Senhora Aparecida vai ser a santa em alta de 2023 porque ela é a dona do dinheiro, você sabia disso, Iô? Não tinha a menor noção, você tá trazendo informações novas aqui pros Econoíkers. E ela adiantou ainda quais são os signos bons para 2023. Câncer, ou seja, eu tô no meio, Aquário e Peixes, e os que vão se ferrar em 2023, Áries, Escorpião e Libras. Cuidado, galera. Monta a reserva de emergência. E falando no seu signo, Cezita, eu peguei a previsão também pra você, pra Câncer. Tava falando aqui que deve ter bastante oportunidade pra entender melhor a sua posição dentro de grupos e amizades. Então, caso alguma pessoa não faça mais sentido na sua vida, é hora de desapegar. Enfim, uma indireta bem direta, hein? Pra você repensar suas amizades aí, hein, Cezita? Já tô repensando agora. Meio estranha essa previsão aí. Tá falando aí que você vai enfrentar alguns desafios e crises em assuntos domésticos e profissionais, não significa demissão, mas você vai ter que repensar um pouco a maneira e as necessidades, vai ter que ajustar a sua rotina familiar, enfim. Fica a dica aí pra você repensar um pouco também, Cezita. Não sei o que tá acontecendo. Já tô vendo que as mulheres em cargo de liderança vão alçar Yolanda, minha chefe, e eu vou me lascar. É isso que vai acontecer. Não vou te demitir, não. Fica sussa. Aí que tá o problema. E tá falando que você também tem um desafio de estudar mais. Quem sabe se especializar, aprender novos idiomas, enfim. Abrir aí seus conhecimentos, novas oportunidades. Isso é legal, né? É, vou ter que estudar mesmo, até porque tem a ver com essa previsão que eu peguei aqui, ó, do site Personare. Ele está falando que na economia, segundo os astros, a gente vai ter possibilidade de melhoras, mas de forma muito devagarzinha, muito gradual em 2023. E os resultados mesmo só vão vir em 2024, então acho que faz sentido isso aí, né? Porque se juntar as coisas, 2023 parece que vai ser um ano de estudar, de se preparar, de encarar melhor as coisas, porque não é fácil ir pra cima pra estudar, mas a recompensa vai vir só depois, então acho que esse é o momento mesmo. E
aí eu tenho uma bad news aqui, Iô. Tá falando que, segundo o mapa astral, o trânsito de Urano e Vênus, Urano a Vênus, na verdade, inclina uma tendência de forte instabilidade econômica e, até o meio do ano, um forte impacto inflacionário. Ai, ai, vai ser mais um ano difícil, será? Pois é. Não pra quem investe, né? Pra quem investe e tá acompanhando a inflação, talvez passe bem aí nessa crise, vamos ver. Mas, ó, dá uma olhada. Olhando aqui as projeções Focus, aquela lá do Banco Central, o IPCA, a inflação oficial do Brasil, deve fechar o ano de 2023 ao redor de 5%, o que fica muito melhor do que aconteceu ali no começo de 2022, que nos últimos 12 meses, em 12 meses acumulados, estava alcançando os 12%, é menos da metade. Ainda assim, não dá para dizer que é uma inflação super baixinha, então investimentos no Tesouro IPCA vão continuar bastante em alta. O Tesouro IPCA é uma aplicação lá dentro do Tesouro Direto também, pensada para quem pode ficar até o fim do vencimento, e quem fica, garante que vai ter a rentabilidade combinada, que é sempre a alta da inflação, seja ela qual for, 5, 10, 80%, mais um bônusinho acima disso. Isso significa que aplicando nisso, a sua grana vai estar protegida e sempre vai crescer mais rápido do que a alta de preços, aumentando seu poder de compra. Ah, e tá falando aqui que na segunda metade, quando vira essa tendência aí que eu falei, e aí vai ter uma entrada de Júpiter em Touro, é possível que tenha uma melhora econômica geral, mas ainda assim vai ter ênfase para alguns setores, agronomia, agropecuária e ramos da construção. Olha, será que vai ter investidor que se liga nisso aí para escolher onde vai aplicar o dinheiro? Quem sabe não seja uma boa hora para fundo imobiliário, hein? Vamos ver. Exatamente, dá uma olhada aqui, ó. E tem uma explicação para isso. Diz que o setor imobiliário como um todo vai voltar a se aquecer porque Touro gosta de investir no que é tradicional e seguro. Então, ó, segura aí, porque no final do vídeo a gente vai ter uma diquinha especial sobre FIIs, os fundos imobiliários, e os FIAGROS, mas só daqui a pouquinho, segura a onda. Enquanto isso, vamos ver quem é Econoíker Raiz e chegou esperto até aqui e vai comentar nosso código secreto, que tá escondido aqui, ó, bem no meio do vídeo. O código de hoje, para quem comentar aqui, é hashtag investir em 2023. Deixa aí embaixo. Saindo do mundo dos astros, Sazita, eu peguei uma projeção que é mais, vamos dizer, tecnológica, e que eu até, de certa maneira, acredito, mas eu não acredito que vai acontecer tão no curto prazo. Vou explicar melhor. Eu peguei aqui uma matéria que saiu em 2021 de um site de tecnologia, com as projeções de alguns estudiosos que participaram do Fórum Econômico Mundial. E o que eles falavam? Que em 2022 a gente ia começar a adotar massivamente a impressão 3D. E em 2023, que é o ano que a gente tá falando agora, a gente ia começar a usar celular implantável. Sabe aquela onda de usar a tecnologia? Então a gente já tá usando relógio que tem acesso às redes sociais, a gente usa óculos que, enfim, faz um milhão de coisas e tal, só que isso vai começar a ser implantado na gente, meio Black Mirror, assim, sabe? Eu acho que é uma possibilidade, mas não sei se pra 2023. O que você acha, Sazita? Ah, não sei, viu? Isso me parece aquelas previsões das revistas dos anos 80 e 90 que falava, nos anos 2000 vai ter carro voador. Não tinha nada. A gente tava com internet discada ainda. É, cara, mas você sabe que, pelo menos, a onda de vestir a tecnologia veio pra ficar, né? A gente tem cada vez mais desenvolvido, tipo, roupa tecnológica, roupa que, enfim, te conecta com várias coisas e tal. Então, acho que em algum momento a gente vai chegar assim, mas não sei se em 2023. Coisa mais tecnológica que eu ando vendo nas redes sociais é uma camisa da Lacoste, que a galera chama de camisa de fogo. Você esquenta a mão ou pega um isqueiro assim, ó, ela muda de cor. Que da hora. Ó, eu vi mais umas previsões aqui, hein, ô? E essa é bem específica, tá falando que entre 7 e 15 de junho de 2023 e depois entre 17 e 30 de agosto, ou seja, duas quinzeninhas aí, um pouco menos do que isso, Vênus em Leão faz quadratura em Júpiter em Touro. Vamos ver o que isso se traduz. Isso pode indicar desperdício de dinheiro nesse período aí, má administração financeira, além de um excesso de expectativa em relação aos eventos e às parcerias que podem não corresponder aos resultados. Então, o que eu entendi aí? Esse período aí é bom ficar de olho em onde você tá gastando a grana e empreendendo aí seus esforços. Agora, de 19 a 24 de outubro, também achei bem específico, anota na agenda aí, quando Júpiter vai fazer um trígono com Vênus em Virgem, olha aí, há um tempo de compras vantajosas e gastos benéficos, do tipo com muita pouca grana você vai conseguir fazer render e ter bons resultados. Isso tá parecendo Black Friday, sem ser a Black Fraud. Então fica de olho aí se você gosta disso. O que eu entendi é que alguém vai acertar, né? Porque tem desde a galera prevendo, meu, milagres na economia, até a galera que tá prevendo uma catástrofe
catástrofe. Alguém vai acertar. Por isso que essas são as previsões mais malucas para 2023. Mas eu separei uma aqui da Guide Investimentos. Eles estão prevendo aí que o Ibovespa, né, que é a Bolsa Brasileira, o índice da Bolsa Brasileira, vai alcançar os 150 mil pontos, justamente por conta de lucros crescentes das empresas que estão listadas nas bolsas e juros menores, porque tem previsão aí da Selic, como a gente falou, começar a cair um pouquinho. Para quem tá na bolsa, ó, fica de olho. Para quem já tá mais avançado na fase de investir na bolsa, a gente comparou qual rende mais, fundos imobiliários ou ações. A diferença passa dos 90 mil reais de lucro. E a gente contou como você pode ganhar isso nesse vídeo aqui em cima, clica aí. Aqui embaixo tem um ao vivo onde a gente respondeu perguntas dos membros falando dos investimentos que quando o IC mesmo recomenda para ficar de olho em 2023. Você não vai perder, né? Eu sei que a gente acertou a previsão que você ia deixar seu joinha aqui embaixo, então agora, ó, clica nessa bolinha para se inscrever no canal e nunca mais perder nenhuma projeção, nenhuma dica de investimento aqui no EconoWeek. Excelente 2023!